coisa, tá lá. Pronto, não te esqueças de gravations. Onde é que nós spawnamos? Oh, meu amigo. Por a lagadela. Nós spawnamos sempre aqui. Este lugar já deve estar reservado para nós. Caraca, eu estou a tomar aqui um bocadinho de... E vá para fora. E caralho? Caralho, eu escortei o meu dedo indicador, faz-me falta para o F e para o D e assim. É que aconteceu? Cortei-me num ferro. É que pode se ver. Eu? É Baustelo. É Baustelo, é? É Baustelo. Eu até troco para o machado e para. Cara, como é que estás, macaco? Yeah. Ainda me estou a habituar aqui ao teclado Logitech. Logitech é Logitech. The best in the world. Não é, mas podia ser. Sem dar luz. Ou uma coisa que é muito escuro. O meu gajo está sempre a bufar, já está a meter nas. Tem que comprar a chave daí para extrair a bateria militar. Olha, já somos dois. Olha, estão aí os cães. Deixa-me ter a... Slow Zeus! Caralho, mataste? Pô, fugiu. Você. Tá aí, tá aí, tá aí. Que baixa, boa! Tem outro? Oi? Volta! Fogo! São de ferro? Cortam vermelho? Se não são, parece. Vou lutear o meu aqui muito rápido. Olha, tinha aquele colete preto, se quiseres. Como é que estás? Não sei. Acho que sim. Está lá morto. Está morto. Espera aí, vamos lá. Caralho, nível 41. Vinha da Macumba. Ah, vinha da Dong também. E já trazia uma TX Skills. Não vou levar a dar. Deve ser da Macumba. Não, mas a Dong é dele. Sim, é Dong. E tem. Agora... Olha, vinha alguém. Aqui a lutear, é aqui, está aqui ao lado direito. Thank you.
Eu botei a longo dele fora. Agora não a vejo. Onde é que ela está? Aqui não. Aqui. Queres levá-la? Posso levar, não a quero. Queres o carregador? Pode ser. Mas só te vou dar este de 30. O outro está ali no chão. Este está cheio, não é? Esse é, era meu, mas eu vou ficar com o de 95, não? Vamos ligar a luz? O beijo estava aqui. Eu ouvi-o aqui. Devia estar na, lá em cima, não? Yeah. É igual, vamos ligar a luz. Ele pode estar a vir devagarinho por aqui, sabes? Vamos fechar as portas, que assim ela se vier, a gente ouve. Já ligaste? Deixa-me ir apanhar isso aí que é para o Paper. Ou para o mecânico, já não sei. Eu não sei onde é que são os outros. São três, né? É. Apanhaste esse aí já? É. Yeah, yeah. Então os outros. Um são aqui, dentro desta coisa. E se essa missão então é aqui. Ah, onde é que é? Ah, yeah, yeah, yeah. E os outros? São cá fora. Eu agora ia dizer que tu estavas com um visão de 4 olhos. Sabes que a viseira a ver? Ah, oh, bro. Não sei que são aqui fora. Vou ver que é esta caixa aqui. Vê se tem papéis de inteligência. Os gajos têm que estar sempre a ligar esta porra. Dá para ouvir. Quem é que mete o nome assim? 7777 zzzz. Sei lá. E onde é que são os outros? Oh, vou silenciar. É aí dentro desse armário. Vou silenciar a Dom V. Já tá. É aqui. Este armário aqui. Não tem? Não tem? Não. Se calhar já os tenho a todos, então. Eu só tenho dois. Já falta-me o número 2. Tem certeza que é aí? Não! Ai, está aqui, está. Posso subir. Puta. Bem, não tem seguranças. Ali a macumba lá acima já foi aberta. Diz, vamos agora vimos outra vez. Pode ser. De rapaz. Os gajos estão com medo de nós. Fez de inteligência nada. Não. Agora vão ter lá gajos na... acampados na extração. E esse gajo que andava aí em cima, cuidado. Esta porta costuma estar fechada, não achou? Essa é fechada, estas duas é que é aberta. Agora a ponta fechada. Dois? Caralho! Ó, aqui já passaram. Vão estar aí, viu? Vai estar aí o filho da puta. Temos que matar.
Isto aqui já deve estar dando teatro, como é óbvio. Por acaso até não. Opa, ali é um douro. O de bronze, vá. Vou botar a dar do gajo fora, queres levar? Não tem espaço. É bem podre. Não, se calhar é melhor mandar uma granadas. Não? Não, está fechada, vai estar aí embaixo. É bem capaz. Granades, granades. E agora atacas a mal. A boss. Tá aqui. Tens outro? Tem. Mano, que os gajos estão costumam dar. E ele lança. Não tem ninguém. Vai estar agora aí dentro. Eu acho que sim. Já você não acha, menino? Ah, roubei-te o casaco, agora. Não tinha nada. Não vai nada nenhum. E agora aí o gajo, papá. Uma vez um gajo estava assim deitado, ó, Bilo. Estava assim aqui. E eu carregadinho. Eu apareci ali e ele fez assim. Tu vai tomar um nó. Estava mais assim, né? E depois apareceu. Olha, eu morri. Por quê? Tem aí um gajo. Mentiroso, sei que estás a fingir. Ah, pera aí, a minha cabeça ficou torta. E mesmo? E está todo drogado. Está demais.